Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha folga. Diferente da outra que eu mostrei, né? Cada dia a minha rotina varia. Eu não tenho uma rotina centralizada onde eu tenho que fazer todos os dias aquela mesma coisa. Os dias mudam de acordo. Não tenho um planejamento aí da minha rotina, da minha vida, de nada. Aqui as coisas vão acontecendo naturalmente. Hoje é minha folga, agora é 3h50 por aí. E aí, eu cheguei por volta de meio-dia, gente. Tomei um banho, comi e tentei descansar. Só que eu acho que eu devo ser um pouco ansiosa, porque eu não consigo descansar, sabe? Se eu deito, eu acordo mais cansada do que eu tava me sentindo antes. Às vezes eu prefiro fazer as coisas mesmo cansada e depois deitar e dormir a noite toda, do que tentar descansar na volta do dia. Então, tipo assim, eu já tentei. Hoje mesmo eu tentei descansar e eu não consigo descansar com barulho. Tudo me incomoda. Um som alto me incomoda, uma televisão ligada me incomoda, uma claridade. Eu tenho um sono muito leve, então assim, qualquer coisa me acorda. Então, tipo assim, eu fico pensando, já que eu não consigo descansar, então eu vou fazer alguma coisa. E ficar sentada também assistindo televisão, gente, eu não tenho muita paciência, não. Tem que ser uma coisa assim que eu gosto demais pra mim poder assistir. Eu não consigo me concentrar. Então, já que eu não consigo descansar na minha folga, então vou fazer o quê? Vou organizar umas coisas que eu preciso organizar aqui. Tô pensando em fazer alguma receitinha aqui de algumas coisinhas diferentes aqui que eu tô pensando em fazer. Vamos ver se vai dar certo, né? E vou dar uma organizada aqui, porque amanhã é quarta-feira, então a semana ainda toda pela frente, né? E tá tudo bem se descansar, se não descansar também tá tudo bem. Então, bora comigo aqui nesse vídeo de hoje. Vou gravar alguns conteúdos também para minhas outras redes sociais, né? Que eu gravo também os conteúdos para outras redes sociais. E eu vou aproveitar o meu dia de folga pra mim poder fazer o quê? Gravar vídeo. Fazer o quê? Já que eu escolhi, né, fazer isso, e é uma coisa que eu gosto bastante, não consigo descansar, quero gravar, então eu vou gravar. E é isso, então. Mas antes, deixe aqui bastante like, se inscreva aqui abaixo no canal se você ainda não é inscrito, e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo, tá bom? E eu vou começar dando uma ajeitada aqui no meu quarto. O Anderson viajou, vai chegar hoje também, vou ver se eu lavo minha cabeça, vou ver se eu dou uma arrumadinha, né, porque tá na hora de lavar já meu cabelo. Se eu não me engano, lavei a cabeça foi no domingo. Foi sábado, segunda, domingo, segunda, terça. 4 dias hoje que eu lavei minha cabeça, então vou ver se eu lavo meu cabelo, né? Deixei ele de massagem um pouquinho, enquanto isso eu vou fazer as coisas aqui em casa. Então vem comigo nesse vídeo, tá bom? Analisando vocês sobre a geladeira. Tem muita gente me perguntando aqui nos comentários. Eu tô amando responder os comentários de vocês. Eu tô amando ver vocês interagindo aqui comigo também. Eu respondendo o comentário daquelas pessoas que querem saber sobre a geladeira. Gente, sim, eu consegui fazer a troca da minha geladeira na outra semana. Eu fiz a solicitação um dia depois que a minha geladeira chegou. Como já tava indo pro final de semana, eu tive que esperar até na quarta-feira para me receber minha geladeira nova. E sim, já trocaram a minha geladeira, tá? Essa geladeira não veio com defeito, veio toda certinha, do mesmo tamanho da outra. E tava tudo certo, tá bom? Então, atualizando sobre a geladeira. Trocamos a geladeira por uma outra, tá bom? Agora a gente tá com uma geladeira boa, nova, sem amassado. Ok? Então é isso, então, bora lá. You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. Singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep. In your worn out sweater,
só, tá a infiltração, olha lá. Mofou aqui, olha como é que tá molhada. A chuva escorre aqui, molha minha varanda tudinho. Aproveitei que tá calor e o Anderson tava viajando, então lavei nos cobertores. Gente, tá um calor imenso, então aproveitei para lavar. Vou tirar agora, eu lavei ontem. Vou colocar um de cada das crianças pra bater também. Eu lavei aqui, ó, minha cabeça. Tô deixando de massagem enquanto isso, vou dar uma ajeitadinha aqui na cozinha. Já catei as roupas do varal, vocês viram, já guardei tudo. E agora eu vou dar uma organizada aqui nessa cozinha. Uma pausa aqui na limpeza, vou fazer um café aqui pra gente tomar, né? O Anderson já chegou no trabalho, então vou aproveitar para fazer um cafezinho. E agora só falta só limpar o chão mesmo e dar uma agitada no banheiro. Aí, gente, já coloquei aqui, ó, uma aguinha, fazer um café, já coloquei açúcar. I look in the mirror. Who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you. And it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you. And it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you.
difícil de gravar porque tem um som ligado aqui do vizinho, tá tocando muita música. Já até começou de novo. E aí o bolo tá pronto aqui, o leite condensado já cozinhou. Vamos ver se virou doce de leite mesmo. E aí, ó, vou mostrar pra vocês aqui que eu fiz uns bolinhos de arroz. Ó, tá vendo? Olha só como é que ficou meu doce de leite. Eu coloquei pra cozinhar na panela de pressão. Deu certo, ficou uma delícia. E, gente, ó, tá difícil gravar vídeo aqui pra vocês, porque eu tenho um vizinho que tem um som e agora ele fica com o som ligado de noite sem parar. Agora deu uma trégua e eu consegui falar. Geralmente os meus áudios dos meus vídeos vão ter que ser praticamente narrado e com música, porque vai ser inevitável gravar o som original. Tá bom? Mas olha, que belezura. Eu desmontei também a árvore aqui, ó, graças a Deus, tudo certo. Por aqui, meu bolinho de arroz ficou uma delícia. Parte uma aqui, Sussu. Parte um no meio. Isso, vai, parte. Olha. Olha, gente. A Wanda tá comendo a tampa do leite condensado. Doce de leite. Era 9h42, eu estendi aqui ó, o edredom da Jennifer, que já lavou. Lavei meu uniforme também, um monte de camisa branca, tem que lavar todo dia, né, gente? Como eu só tenho duas, aí tem que lavar todos os dias, é um saco. Ah, fazer o que? Graças a Deus por tudo. E aí o outro, coloquei lá, ó, lá embaixo. E aí, gente, ficou tudo uma delícia, tudo. Os bolinhos de arroz, meu rocambole de doce de leite. Amanhã nas minhas redes vizinhas o modo de fazer, não mostrei aqui, gente, porque senão esse vídeo ia ficar enorme. Então, você que não me segue por lá, vou deixar aqui abaixo pra você poder ir lá me seguir, tá? Então é isso, até amanhã. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away. Olha, gente, hoje amanheceu chovendo, tá bem fresquinho, sabe? Make up your mind that I'm nowhere to find. I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Maybe I'm just too weak. Maybe I'm just afraid of being alone. Well, I don't care, 'cause right now I feel the love that we said we would burn. Oh, I know that you feel it too. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Stay till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight,
Ficou bom, ficou doce. É uma massa bem seca. Não sei se tinha que umedecer, porque eu não tava falando nada, né? Umedecer. Mas ficou gostoso. Ficou doce. Óbvio. Porque foi feito com geladeira e doce de leite. Não ficar doce é impossível, né? Mas ficou bom. Eu comeria com sorvete. Já lavei aqui o meu rosto. Gente, ignora meu cabelo. Já lavei o meu rosto. Agora eu vou passar um produto aqui pra hidratar a pele. Eu tô procurando fazer isso direto. Tem vezes que eu lembro, tem vezes que eu me esqueço, tem vezes que me dá preguiça. Mas eu quero que vire uma rotina, né? Eu vou passar esse daqui, que é de contorno dos olhos. E essa noite eu não dormi nada, gente. Nada. Eu perdi o sono 1h da manhã. Fiquei até de manhã cedo, sem conseguir pegar no sono. Não sei se é ansiedade, mas vai dar tudo certo. You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. Singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep. In your worn out sweaters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old letters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old hatchback. Gente, tô indo trabalhar agora, tá chovendo, vontade de ficar em casa.
né? Foi esse o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar. Deixe aqui seu like, se inscreva aqui abaixo no meu canal se você ainda não é inscrito. E ative o sininho para não perder nenhum vídeo, tá bom, gente? Vou estar sempre postando vídeo aqui pra vocês. Então, é isso, um beijão e até mais. Tchau!